Dois assaltos em Sentinela do Sul colocaram em alerta a polícia na região. Segundo informações, o primeiro crime ocorreu no posto dos Correios em Sentinela do Sul, onde criminosos entraram na agência e renderam os funcionários exigindo o dinheiro do caixa. Segundo informações, os mesmos criminosos cometeram logo em seguida um segundo assalto, dessa vez em uma agência lotérica. Um dos indivíduos entrou na agência e rendeu a funcionária, obrigando-a a entregar o dinheiro do caixa e exigindo que ela abrisse o cofre do estabelecimento. A vítima teria ficado sob a mira de uma arma durante todo o tempo. Em seguida, os criminosos fugiram em uma moto. As ocorrências estão sendo investigadas pela Delegacia de Polícia de Tapes. Ao menos um suspeito estava sendo ouvido pela polícia até o fechamento desta edição.